Salve, meus queridos, muito bom dia. Como é que vocês estão, beleza? Comigo tá tudo bem. Tô aqui na estação da Amazon. Acabou de ficar pronto o meu segundo carrinho do dia. São 8h25, tá? Peguei o trabalho aqui de 8h30 até 10h30. Quatro trabalhos hoje. Vou botar aqui para vocês verem. Junto com aonde foi o meu primeiro trabalho também. Tranquilo? Tô pegando um outro trabalho agora para Secaucus. O primeiro que eu fiz foi em Passaic e Clifton. E agora eu vou para Secaucus. Vou para Jersey City, Union City e Secaucus. São três cidades aqui perto. Beleza? Ontem eu não gravei nada, tá? Fiz quatro trabalhos ontem também. Ontem foi bem cansativo. E eu tô dormindo muito mal esses dias. Eu tô na volta do primeiro trabalho para cá. Eu tava quase dormindo no meio do caminho. Beleza? Seguinte, eu vou pegar o carrinho ali e a gente fala mais um pouco. Pera aí. A mim vai tirar o barril, eu sou tão corporal. Seguinte, pessoal, deixa eu explicar um negócio pra vocês. Tipo assim, eu tô dormindo muito mal esses dias, tá? E isso tá me atrapalhando muito no trabalho e pra gravar vídeo também, beleza? Então eu acabo ficando. Fico sem ânimo, sabe? Pra pegar o celular e começar a gravar. Então. Amanhã provavelmente eu não vou fazer o trabalho de manhã. Não vou tentar pegar, eu tenho um trabalho, mas é tipo para umas 8, 9 horas da manhã. Essa noite eu vou ter que dar uma boa dormida aí, porque tá complicado para mim. Beleza? E eu nem sei se vou fazer os quatro trabalhos hoje, cara. Se eu ver que eu tô muito cansado, eu faço só três mesmo. Vou para casa e, ó, cama. Preciso dar uma descansada. Beleza? Daqui em diante eu vou mostrar o trabalho para vocês, tá? Durante o dia. Não mostrei o primeiro, porque como eu já falei, fica muito escuro, fica ruim de mostrar. Beleza? O cenário aqui tá bem bonito, né? Enfim. E outra coisa, eu vou botar a imagem pra vocês verem aí. O que acontece? Um dos faróis do meu carro queimou. Assim, não tá acendendo, não sei se é mau contato, depois eu vou dar uma mexida ali pra ver. Mas eu preciso trocar urgente, né? Pra não correr um risco aí de tomar uma multa, né? Mas como amanhã eu não vou sair de manhã cedo, não vou sair de madrugada, então não tem perigo. Não tem problema, né? Porque eu não vou precisar usar o farol aí. A não ser que chova, aí complicou. Mas eu não vou resolver isso hoje, eu devo resolver amanhã. Então amanhã eu levo vocês lá na loja de peça lá e a gente compra esse farol aí pra repor aí. Se realmente tiver quebrado, beleza? Agora eu vou deixar vocês aqui enquanto eu arrumo as bolsas aqui, beleza? Então segue aí e vamos arrumar as bolsas. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Pessoal, é o seguinte, eu não sei porquê, eu tô pegando muito trabalho pra Clifton. Peguei três para Clifton ontem e um Hoboken. E hoje a minha primeira já foi para Clifton de novo. A segunda não é, mas enfim. O que eu tô querendo dizer com isso? É que tipo assim, às vezes parece que a Amazon ela te manda sempre para os mesmos lugares, sabe? Tipo assim, não, agora você vai ficar indo só para essa área. Agora, sei lá, passam uns dias, agora você vai ficar indo só para essa área aqui, entendeu?
Então, tipo assim, tem vezes que eu fico indo só pra Newark, como vocês viram aí umas 2 semanas atrás, quando eu comecei a fazer os vídeos. E agora eu tô indo mais pra esse lado, entendeu? É bem confuso, sabe? E eu tô pegando também bastante entregas, assim, por rota, mas eu tô levando pouquíssimas bolsas, assim, 20. Essa, no caso, se eu não me engano, são 26 bolsas só que eu tô levando, tá? E o que que acontece? São muitas paradas para poucas bolsas, então eu acabo deixando 2 num lugar, 3 na outra. Isso aumenta a minha chance de ganhar gorjeta. Mas, ao mesmo tempo, eu acho que diminui a chance de você ganhar gorjetas maiores, né? Então, não sei se é bom ou se é ruim. Tem que ver, no final, quanto é que vai dar de gorjeta. Cara, eu tô com muito sono. Vocês não têm ideia, cara. Eu tô doido pra voltar pra casa pra dormir. Enfim. Vamos fazer essa rota aí. Tenho 3 paradas em prédio. O resto é tudo casa, beleza? Então, eu vou mostrando as casas pra vocês aí. Os lugares que eu vou parando. E assim que a gente terminar, eu falo mais com vocês. Tranquilo? Já volto aí. Cheguei no primeiro endereço. É engraçado que não tem nem 2 minutos que eu parei de falar com vocês do que eu tava falando, né? Que eu falei, vamos lá pro primeiro. Eu virei 2 esquinas e cheguei. Ah, pessoal, aqueles prédios ali são Nova York, ó. A gente tá na parte alta de Jersey City, chama Jersey Heights. Beleza? E eu vou entrar nessa casa aqui, ó. Tá bem enfeitada pro Halloween também. E aquela ali também. As abóbora ali. As abóbora grandona. Enfim. São 4 bolsas. Já achei já. Tá no fundo lá. Vou sofrer um pouquinho pra tirar. Segura aí. Tá aí. Entrega feita. Vamos pro próximo. Que o próximo também tá pertinho. Então, cara, assim, trabalhar assim é gostoso, né, cara? É bom. É bem tranquilo quando é entrega assim, sabe? Quando eu não sofro. Esse carro barulhento. Enfim, eu vou pro próximo, ó, mostrar pra vocês aqui, ó. Ó o Tesla. Não sei qual que é esse aqui, tá? Eu acho que esse é o modelo Y, tá? Não tenho certeza. Eu sei que ele não é o 3, não é o S, nem é o X. Tranquilo? Ó. Ele não tem painel ali, ó, onde mostra velocímetro. Mostra tudo nesse tablet aqui, ó. Tá aí. Carrão. Não sei qual que é o valor dele, tá? Se realmente é o modelo Y. Mas eu vou pesquisar, vou botar na tela pra vocês aí. Beleza? O que eu gosto mesmo, pessoal, é o Model S. Que ele é um sedã, sabe? Ele, no estilo, assim, de um, daqueles carros tipo Corolla, Zira, sabe? Ele, pra mim, é o mais bonito de todos. É, assim é mole, ó. Bicicleta elétrica, pô. Aí é mole, não precisa nem pedalar. Rapaziada, vamos pro próximo lá pra não perder tempo. Valeu? Vamos pro próximo. Entreguei nesse prédinho aqui. Olha esse lugar, cara. A rua estreitinha, ó. Parece meio um beco, sabe? Doido, não? Lugar estranho. Vamos pra próxima parada aí. Também tá perto, tá? Aí, ó. Quem é que tinha me perguntado sobre o carrinho que faz a limpeza da rua? Olha ele aí, ó. Ele limpa só a calçada aqui no canto, ó. Esse aí é o carrinho, pessoal. E
Aqui tá dizendo que ele passa de 8 às 10 da manhã, de segundas e quintas, né, no caso. Beleza? Hoje é segunda, 9h30, então é hora dele passar. Pegamos ele passando na hora. Entreguei nesse prédio aqui, terceiro andar. Não era muita coisa não, 5 bons, então foi tranquilo. Beleza? E o cara desceu também, encontrei ele no meio do caminho. Tranquilo? Então vocês viram aí como é que é o carrinho de limpeza. Esse é um tipo, tá? Tem uns que são maiores, tem uns que são menores, mas no geral é um carrinho que é, o volante dele é na direita e ele joga água no canto e passa uma vassoura ali e aspira também. Beleza? Tranquilo? Vamos pro próximo aí. Acho que eu tenho mais umas 2 ou 3. Beleza? Vamos lá. Trabalho finalizado. Essa última agora foi bem ruim de levar, tá? Tava bem pesado e... Vocês podem ver como é que é grande aqui esse condomínio, ó. Isso é um labirinto lá dentro, cara. É um labirinto. Cara, eu sei que eu fui entregar, tipo... Lá pra trás, lá, enfim. Olha, isso aqui é tudo o mesmo condomínio, tá? Isso é um condomínio grandão. Aí tem vários prédios aqui. Em cada prédio desse aqui, pelo que eu vi, cara, tem, sei lá, 70 apartamentos por andar, tá bom? Porque começava no 01 e até o, sei lá, 78, 76, um negócio assim. Então dá quase 80 aí por andar, beleza? Tô voltando lá pra Amazon, tem mais um trabalho. Na verdade, tem 2 trabalhos, eu não sei se eu vou fazer o quarto, como eu já falei. Mas eu dei uma acordada agora, mas eu ainda tô cansado. Eu tô meio, sabe? Eu tava voltando do primeiro trabalho, eu peguei muito trânsito, eu fiquei acho que quase 1 hora no trânsito. E, cara, eu tava quase dormindo no volante, parado no trânsito, sabe? De tão cansado que eu tô. Mas enfim, vou fazer mais um. Então eu tenho 1h20 até o começo do próximo trabalho, tô bem tranquilo, eu tô mais ou menos a uns 30 minutos de lá. Então eu vou voltar pra lá, vou comer alguma coisa e vou dar uma relaxada lá, beleza? Quando eu pegar o terceiro trabalho, aí eu falo com vocês. Pessoal, é o seguinte, eu fiquei reclamando, né? Fiquei comentando que eu tava indo só pra Clifton. Eu acho que o aplicativo me escutou aqui, tá mandando pra Newark. E pra quem não sabe, Newark é onde eu não ganho gorjeta. Newark e East Orange. Vou botar pra vocês verem aí. Esses lugares eu não ganho nada de gorjeta, tá? Então, já tô desencanado já, bem fico olhando o quanto que eu tô ganhando de gorjeta. Deixo pra ver depois que o pagamento cai. É isso, paciência. Beleza? Mas eu tô de boa. E eu vou fazer o quarto trabalho, tá? Tô cansado, tô com sono, mas eu vou ter que fazer. Porque amanhã tá com previsão de chuva. Se não chover amanhã eu trabalho. Mas se chover, provavelmente eu não vou trabalhar. Porque essas bolsas de papelão e eu não tenho equipamento pra trabalhar na chuva. O mano viu o celular ali, viu que eu tava me filmando e ficou olhando pra mim. Esperando eu falar com a câmera pra ele ver. Deve achar bonito. Daqui a pouco ele olha pra cá de novo. Carente. Enfim. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Tô aqui parado na Amazon. Tem um pessoal carregando aqui. Beleza? Tô esperando o carrinho ficar pronto ali. Assim que ficar pronto a gente troca. Na verdade, eu já vou mostrar direto lá em. Eu já vou mostrar direto lá em Newark ou East Orange. Pra quem não sabe, esse trenzinho aqui, ele é tipo o VLT que tem lá no Rio. Ele se chama Light Rail, que é o mesmo nome do VLT do Rio, né? Que é veículo leve sobre trilhos, seria, né? Aqui é o Light Rail, sei lá, leve sobre trilhos, trilho leve, alguma coisa assim. Anyway, e ele vai até o final de Jersey City, ele roda também dentro de Jersey City. E ele vai também lá pro norte. Que seria aí o... Ele também vai lá pra cima. Lá pra West New York.
que é uma cidadezinha que fica depois de Weehawken. Enfim, ele vai liberando o rio ali. Tranquilo? Daqui a pouco a gente volta aí. Pessoal, tava faltando uma bolsa. Aí eu fui lá pegar. Aí a gente tem que tocar uma campainha ali e avisar pro cara. O que acontece? Esse carro preto aqui, ó, ele parou. Ele parou do lado dessa lixeira. Só que tem três vagas ali. Aí, ele tava bloqueando o caminho. Aí esse mano aqui veio e parou o carro aqui. Tá ligado? Aí o mano pegou e saiu. O mano saiu. Foi embora. É, cuidado com o meu carro aí, mano. Meu carro aí. Aí o mano pegou e saiu. E foi embora. Aí a menina aqui é desse carro ali, ó. Que é dona desse carro preto. Não consegue sair. E ela tá ali esperando o cara. Aí eu falei com ela. Falei, olha, ela não tá no... Cadê ela? Ela não tá ali. Enfim. Aí eu falei com ela. Eu falei, olha, quem parou esse carro aí é um cara que tá usando um colete amarelo. Aí eu não sei onde é que ele parou, não. Não sei onde ele foi. Eu vi que ele parou o carro aí e saiu. Ou seja, o cara tá bloqueando o caminho de todo mundo. Bonitão. Só que, tipo assim, ele parou ali porque ele ficou estressado, sabe? Ele viu que o carro preto tava bloqueando. Aí ele parou o carro ali e saiu. Não sei, entrou com uma mochila lá e, enfim... Bora lá, pessoal. Eu falo com vocês quando chegar lá, beleza? Já volto aí. Pessoal, dá uma olhada no preço da gasolina. Tá subindo, ó. Primeiro vídeo que eu gravei com vocês, se eu não me engano, tava 3,5, 3,10. Já tá numa média aí de 3,30. Porque esse posto aqui é mais caro. Vou explicar por quê pra vocês. Tá precisando de mão de obra aqui nos Estados Unidos. Não tem gente pra trabalhar. Pós-pandemia. Os portos... refinaria, nada tem gente pra trabalhar, tá faltando gente, sabe? Então as coisas estão começando a ficar escassas. E por isso que tá aumentando o preço das coisas, beleza? Só pra vocês entenderem aí o que tá rolando. Então muita coisa tá começando a faltar no mercado. Algumas, né? Tipo, não tá tendo aquela... Não tá tendo em grande quantidade, como geralmente tem. E algumas coisas aí estão subindo o preço, beleza? Então é isso. Tá faltando gente pra trabalhar aqui. Os democratas aí estão tentando passar uma lei aí pra dar permissão de trabalho pra uma galera aí, beleza? Aí se essa galera aí passar, deve ajudar o país. Entendeu? Só uma curiosidade mesmo. Vamos pra próxima parada aí. Painel solar, ó. Tá fraco não. Dá uma olhada nessa ruazinha aqui que eu tô. Acabei de entregar nessa casa aqui. Pediu pra deixar lá no deckzinho que tem lá atrás. Eu deixei três bolsas lá. Da hora, né? Lugar tranquilo. Mas aqui não é a cidade que eu gosto, não. Enfim. Olha o tamanho da casa. Cara, eu acho que eu tenho duas paradas ainda. Tá? Duas ou três. Pra terminar esse bloco. E o outro é 2:30. É uma hora agora. Então eu não sei se vai dar tempo de eu parar pra comer. Beleza? Eu tenho 1:15 pra estar lá. Só se eu pegar aqui e levar pra comer lá, entendeu? Não sei. Vamos ver. Se eu comer, eu aviso pra vocês. Eu vou finalizar esse trampo aqui. Se não tiver nada interessante, eu já pulo direto lá e eu pegando o quarto. Tranquilo? Aí, rapaziada. Mais um carrinho limpando rua aí, ó. Vamos ver se a gente consegue passar ele ali. Segura aí. E esse cara aqui, ó, vai na frente, ó, dando multa. Entendeu, ó? Quem tiver parado na rua, no horário da limpeza, que nem aquele carro ali, ó, vai tomar multa. Esse aqui já ela para aqui e dá uma multa nesse carro. Eu não vou parar pra ver, né? Mas ela dá multa aqui nesses carros, beleza? Só pra você ficar sabendo. 12 bolsas só. Tem uma parada em Newark, aí tem uma em Summit e outra em Chatham. Assim, Summit e
Charan são duas cidades bem bonitas, sabe? Eu já fui em Summit uma vez, já mostrei. Aí se a gente vê umas casas legais lá, alguma coisa diferente, aí eu mostro pra vocês. Seguinte, pessoal, deixa eu aproveitar aqui, eu vou tirar uma dúvida aqui com vocês. Aqui em cima eu tenho o nome da pessoa, aqui eu tenho o endereço, né? O endereço aqui. E eu tenho essas duas informações aqui. O que que são? Esse é o código da bolsa. Toda bolsa tem um código único, tá? E aqui é um código comum que eu tenho entre todas as bolsas desse mesmo cliente, entendeu? Então quando eu pesquiso esse código, entendeu? Para não ter que ficar olhando o nome de todo mundo, eu vejo aqui, por exemplo, tá aqui, tem esse aqui, ó, Ores, né? Ores, sei lá, do jeito que você quiser falar. Aí, o que eu vou fazendo? Eu vou pesquisando todas elas que tem esse nome, entendeu? Inclusive, quando eu organizo dentro do carro, eu faço assim, ó. Deixa aqui, ó. Ores, Ores, vai ficar tudo junto, entendeu? Aí, ó, eu venho esse aqui, ó. Que tá aqui, ó, Rain, por exemplo. Aí, o que que eu faço? Eu vejo aqui, eu vejo assim, por exemplo, essa entrega tem 10 bolsas, então vai na mala. Aí eu vejo aqui o nome, Sara, aí eu vejo lá Sara, aí eu vejo o código, esse WRAN que eu mostrei aí. Aí eu começo a pesquisar todas as bolsas que tem esse código e coloco elas juntas, entendeu? Ó, todas essas daqui são aquele Ores. Esse aqui é o Rain, sei lá. Aí eu vou separando. Aí, agora tem um BMW aqui, eu boto junto. Outro Ores, esse Ores tá uma porrada. Bom, como eu tava dizendo, essas três aqui é um cliente. Essas quatro aqui é outro cliente. E essas cinco é um outro cliente, entendeu? E assim eu organizo. As paradas mais próximas eu coloco mais na frente da mala, né, perto da porta. E as outras eu coloco mais lá no fundo, beleza? Segura aí, segura aí. Então, pessoal, vamos lá. Não vou filmar em Newark, tá? Newark não tem muito porquê eu filmar. E assim que a gente chegar em Summit e Charan, eu mostro lá pra vocês, beleza? Galera, é o seguinte, dá uma olhada no naipe das casas aqui, ó. Olha isso. Só tem mansão, cara. Só mansão, só casa enorme. Olha essa casa que linda. Tudo enfeitado do Halloween também, ó. Cara, uma mais linda que a outra. Eu tô chegando aqui no endereço. Aí, assim que eu chegar lá, eu falo com vocês, beleza? Mas vai olhando aí, ó. Olha essa casa que linda. Enfim, galera, tô chegando aqui. Cara, eu não consigo finalizar, cara. Olha, uma casa mais linda que a outra. Incrível, vovô. Cuidado aí, vovô, vai ser atropelada. Então, vou chegar lá, pessoal. Aí eu falo com vocês, beleza? Pera aí. Bom, pessoal, é isso. Aqui na frente da minha casa, na sacanagem. Ainda não, mas um dia, quem sabe. Eu tô numa rua sem saída, tá? Quer dizer, tem uma saída ali, mas é só pra pedestre. Igual aquele cara vai passar ali, é tipo uma trilhazinha que dá na rua de baixo, tá? Mas, cara, aqui assim, esse lugar aqui parece até clima de serra, sabe? E, cara, você sente o cheiro das plantas aqui, da natureza, porque olha como isso aqui é arborizado, não tem como você não sentir o cheiro, né?
traguei nessa casa aqui. E eu tô naquela mesma rua que eu fiz o take anterior. Só que eu estou no final da rua, né? Uma rua sem saída. Tem uma rotatória ali. Beleza? É uma outra casa bonita aqui. E é isso, pessoal. 4 trabalhos concluídos. Tô muito feliz. Quando eu consigo completar os 4 trabalhos aí, tô destruído. Beleza? Amanhã, meu primeiro trabalho tá pra 9h30 da manhã. Mas se chover, não sei se eu vou fazer ele. Tranquilo? Vocês que ficaram até o final, mais uma vez, muito obrigado, beleza? Vocês são os que realmente fazem diferença no canal, fazem diferença, né? Eu sei que quando esse canal aqui estiver bem grande, eu vou lembrar de todo mundo, tá? Que fica comentando aí, eu vejo vocês comentando sempre. E eu sei que um dia espero ter a oportunidade de conhecer todos vocês aí e cumprimentar vocês um por um, beleza? Porque, cara, vocês acham que eu entrego alguma coisa pra vocês mostrando isso daqui? Vocês não sabem o quanto vocês me entregam em assistir, em comentar e falar que estão gostando, beleza? Sim, é algo que eu não sei explicar, cara. É bom demais, sabe? É muito legal. Não esperava que fosse algo assim, entendeu? Apesar da gente ser um canal pequeno ainda, eu já, tipo assim, eu sinto que já tem uma galera que já realmente gosta do negócio, sabe? Que tá todo vídeo comentando, todo vídeo chegando junto aí, dando like, beleza? Então, pessoal, só tenho a agradecer, tá? Do fundo do coração, muito obrigado. Eu vou comer, tá bom? Não comi ainda, eu tô com fome. Eu vou pra casa e vou dormir, cara. E não vou editar o vídeo agora. Eu vou dormir, vou tirar um... Se eu sair agora, eu vou chegar em casa, acho que umas 5 horas. Devo dormir até umas 7, 8 horas. Aí depois eu edito o vídeo, beleza? Pessoal, é isso. Um abraço pra todo mundo. Me segue no Instagram, beleza? Deixa o like. Se inscreve, ativa o sino. E amanhã mais um vídeo, tamo aí de novo. Vídeo pra vocês todo dia, 8 horas da manhã. Beleza? E é isso, galera. Um abraço e valeu. Fiquem com essa vista incrível aí. Tchau, tchau.